Olha isso. Vou pegar o mesmo buraco, hein? Ó. Zerou o barulho. Fala, rapaziada, se você tem um Uno desses da versão mais antiga, ou um Palio, caixa de direção mecânica, e você escuta um barulhinho quando passa em rua esburacada, quando esterça, ou então quando você freia, você sente ele puxando, ou quando você acelera, sente ele puxando também, um barulho tipo esse, ó. O problema pode ser muito mais simples do que você imagina.